Vem jogar Caquelê Online. É um jogo MMORPG 2D pixelado de mundo aberto, inspirado em jogos de RPG clássicos. Em invocações, você pode escolher entre 5 diferentes. Para começar sua aventura com 7 dias de prêmio grátis, basta usar a hashtag Ursinho. Modos de PVP aberto e PVP opcional, treine seus animais de estimação, eventos, masmorras, missões e muito mais. Não perca tempo, comece a jogar agora, link na descrição. Tá porra, tô de bicho, mano. Já passou mal, o cara passou mal só com a medical. Se você é ruim, vai morrer, não vem correr aqui. Caralho, mano. Ainda bem que foi só feat, tá, rapaziada? Caralho, mano, eu não imaginei que eu ia tomar esse HS não, viu? Papo reto, foi só um... Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire, ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposte suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Morri, tomei o a chicotada do palhaço do Carmunhão. Que merda, hein? Sabia não? Nossa. Entrei antes que os caras, velho, Zelo. Ah, morri, guys. Nem vi minha vida, fiquei olhando para o Puff e morri, mano. Não sei também. Nossa, mamei nos elos, velho. É verdade. Tá fuck, nem vi o que aconteceu falar pra vocês, véi. Mas ele voltou sim. Tomei fear. Morreu! Tocou o bosta, sai daí, velho. Me derrubaram aqui, ó! Eu. Sai. Meu amigo, o que vocês arrumaram ali, velho? Meu time morreu. Sai. Meu amigo, eu acho que eu e ele tomou box, tá ligado? Eu vou tomar TP, filho. Eu tomei junto com ele, eu acho, velho. Eu fiz o sumo. Você viu aquilo ali, ô Democa? Caralho, viado. Olha essa play aqui, rapaziada. Cadê? Caralho, o maluco é brabo. Porra. Eita. Uma das coisas que mais preocupa o homem, né? Depois de ter que usar o...
remedinho pra não ficar broxa é isso aí, ficar careca. Ai. Tem muita gente que não quer ficar careca. Nossa, ele morreu e eu não vi. Gente, eu não vi, eu juro pra vocês. Tadinho. Hijo de puta, pasa la puerta, tío. En serio. ¡Hostia! ¡Buah, wow, chaval! No puedo ser aquí, ¿eh? ¡Buah, wow, chaval! ¡Oh! Me he cagado encima, me he cagado. Yo sí que huelo a caca. Yo sí que huelo a caca, chavales. ¡Buah, chaval! Ah, morreu um cara aqui? Foi o Kombi, as bichas nasceram no norte. Esa ponta nunca se me acaba, ¿no? ¡Yo me lo usé! ¡Yo me lo usé! Olha isso! Uau! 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 Sério? Nossa, isso aqui... Nossa, isso aqui é difícil! Dois loot very hard na mesma criatura. Isso eu nunca vi. Mutated... E ó, isso eu nunca vi, rapaziada. Mutated Tiger. Very hard, dois itens very hard na mesma criatura. Nunca vi isso no Tibia, né? Nunca vi isso. Nunca vi isso. Dois itens very rare na mesma criatura. Nossa. Mano, eu vou tomar agora. Agora. Meu Deus do céu. Mano, eu tava full bicho ali na esquerda, pô. Full bicho. Mais ou menos. Mais ou menos. Mais ou menos. O Ruth tá no 40. Pegou um SD nele. Caralho, é surreal esse boss, velho. É surreal. Não, não é possível, velho. Pegou um SD nele. Pode explicar por que que aquela da esquerda não andou? Porque os caras bugaram ela, mano. Tem um bug. Quando for nascer a segunda bola, vem na da esquerda que para em cima dela, bate um bomb. Fica parado ali, espera as outras bolas andar duas vezes. Aí ela vai te dar dois chutes e você não mata ela, não. Nem precisa fazer isso, tá ligado? Se quiser fazer, é bug. Primeiramente aí, mano, eu queria agradecer a todos aí que estão aqui presentes, tá? Queria dizer obrigado pelo empenho de todos aí, mais uma vez. Que a gente foi cobrar o aluguel do Gota ali. Obrigado, Rainex. Obrigado aí, todo mundo. E é isso, Gota. Gosto muito de você, mas é isso. Alô? Tô norte. Aperta o fogo aí. Aí, mongoloide. Aí.
É isso, porra! Boa. Obrigado. Vamos boa no 3. Obrigado aí todo mundo. Vamos cobrar lá em Bizabra. É nosso. All you calibrate, you do the mumble like a crazy nigga. Mumble like a crazy, mumble like